Olá, pessoal do sexto ano. Eu sou o professor Peterson, da disciplina de Educação Física, e vamos continuar a nossa conversa sobre os esportes de marca. Hoje a gente vai conhecer o ciclismo. Vem comigo aqui. Ciclismo. E aí, você sabe andar de bicicleta? Gosta de andar de bicicleta? Nesse vídeo hoje, o nosso objetivo é conhecer um pouquinho as provas de ciclismo. Como que começou essa ideia das corridas de bicicleta e como são as provas atuais? Você conhece o ciclismo? Qual é a marca estabelecida no ciclismo? Você sabe dizer? Quais são as provas de uma competição de ciclismo? Que tipo de bicicleta é usada nessa prática? Será que a bicicleta é igual para todas as provas? É a mesma bicicleta que eu vou utilizar para competir? Você costuma andar de bicicleta? Já fez aí uma viagem de bicicleta? Ou qual é o uso que você dá para a sua bicicleta? Vamos entender um pouquinho de tudo isso. Primeiro, nosso conceito. Olha só. O ciclismo é uma atividade que envolve a repetição de um movimento e que usa como meio de locomoção a bicicleta. O ciclismo, ele pode ser competitivo, recreativo e também praticado como forma de atividade física. Mas a gente não pode esquecer que o ciclismo também pode ser uma boa opção de transporte. Muitas pessoas já nas cidades grandes, principalmente, e mesmo nas cidades do interior, fazem uso da bicicleta também como meio de transporte. E qual é esse movimento repetitivo que você faz na bicicleta? É o movimento de pedalar. Tá? Então, o movimento de pedalar a bicicleta é um movimento repetitivo e esse movimento que gera o seu deslocamento em cima da bicicleta. Ok? E continuamos então. O praticante de ciclismo é chamado de ciclista. Em uma competição de ciclismo, o objetivo do corredor é concluir o percurso da prova antes dos demais competidores. Então, o objetivo é ser mais rápido. Então, se o objetivo é ser mais rápido, qual é a marca que nós vamos estabelecer? A marca de menor tempo. Então, nas provas de ciclismo, os atletas são classificados pela marca de menor tempo. Quem fizer o percurso num menor tempo será o vencedor daquela prova, daquela competição. E os demais competidores serão classificados de acordo com o tempo que eles levarem para concluir o percurso, ok? O ciclismo, então, é uma atividade física rítmica que repete o mesmo movimento diversas vezes. Olha, o nosso GIF aqui, ó, como o movimento de pedalada é repetido por diversas vezes. O esporte ajuda a desenvolver o sistema cardiovascular. Ajuda na perda de gordura, na melhora da força e na resistência dos músculos, principalmente das pernas, porque é exatamente os músculos que estão envolvidos no movimento. Então, se você quer uma dica para perder peso, o ciclismo é um excelente exercício. Se você quer melhorar a sua resistência cardiorrespiratória, né? Se você se cansa muito fácil, comece a treinar ciclismo, que essa sua resistência também irá melhorar, beleza? Vamos então entender um pouquinho da história? Então, a história do ciclismo, claro que ela vai se misturar um pouco com a história da bicicleta, né? Então, primeiro foi necessário inventar a bicicleta para daí inventar a prova do ciclismo. Então, o ciclismo começou como esporte na Inglaterra durante o século XIX. Desde essa época, as bicicletas foram aperfeiçoadas para alcançar maior velocidade. A primeira grande prova de ciclismo foi realizada em 1869 e tinha uma distância de 123 quilômetros entre Paris e Rouen, uma outra cidade. O ciclismo participou em 1896 da estreia dos Jogos Olímpicos na Era Moderna. Então a gente pode falar assim, ó, claro que não existia ciclismo
nos Jogos Olímpicos gregos, porque ainda não tínhamos a bicicleta, certo? Mas a partir do início dos Jogos Olímpicos da Era Moderna, o ciclismo, as provas de ciclismo, sempre participaram das edições dos Jogos Olímpicos, ok? Atualmente, nos Jogos Olímpicos, existem 5 modalidades de ciclismo. O BMX e o BMX Freestyle, o ciclismo de estrada, o mountain bike e o ciclismo de pista. Olha só, para cada prova dessas, eu tenho um modelo de bicicleta. A bicicleta do BMX, ela é diferente da bicicleta do BMX Freestyle. A bicicleta do ciclismo de estrada é diferente da bicicleta do mountain bike. E a bicicleta do ciclismo de pista é diferente da bicicleta do ciclismo de estrada. Então, cada prova tem o seu equipamento, ou seja, a sua bicicleta específica para competir. Principais categorias, então. As provas em pistas são feitas, as pistas são feitas de madeira ou de concreto, com uma inclinação de 41 graus nas curvas e com 250 metros de extensão. Essas pistas são conhecidas como os famosos velódromos, tá? Em Curitiba, inclusive, a capital do Paraná, a gente tem um velódromo bem conhecido, que inclusive já foi palco de competições importantes de ciclismo de pista, tá? São aquela pista inclinada nas curvas, principalmente, tá? Às vezes feitas de concreto, as mais luxuosas, vamos dizer assim, feitas de madeira, tá? A gente ainda tem as provas de estrada, as provas do BMX e as provas em montanhas, né? Que são as provas do mountain bike. No ciclismo de estrada agora, vamos falar especificamente do ciclismo de estrada. Há duas modalidades dentro do ciclismo de estrada, a chamada estrada e a prova contra o relógio. Há também as provas especiais chamadas de grandes voltas. As grandes voltas misturam etapas de estrada e etapas de contrarrelógio, tá? Nas provas de estrada. A prova de estrada é uma corrida de equipe e resistência. A prova é disputada nas ruas, em circuitos e tem um longo percurso. Trajetos de 250 a 280 km para os homens e de 140 km para as mulheres. Muito comum nas provas de estrada, inclusive, os atletas percorrerem percursos assim de uma cidade a outra. Então a prova começa em uma determinada cidade e vai até a outra cidade, né? Há alguns anos atrás nós tivemos aí algumas competições de estrada aqui no Paraná. Inclusive teve uma etapa que os atletas saíam de Curitiba e percorriam o trajeto até o litoral e depois ainda tinham que voltar para Curitiba. Então são percursos longos, tá? A prova de estrada, as etapas são bem longas, exigem muita resistência e muito trabalho de equipe. Então as provas são disputadas por equipe, né? Existem atletas dentro da equipe que sabem que eles não vão vencer aquela etapa, mas eles participam da estratégia da equipe para que um atleta da equipe possa vencer a etapa, ok? A prova contra-relógio, como o próprio nome diz, é uma prova individual em que o atleta ele faz todo o percurso sozinho e ele vai vencer aquele que estabeleceu o menor tempo. Então a modalidade contra-relógio é uma corrida de velocidade. Os atletas largam individualmente a cada 90 segundos e andam contra o relógio. Vence quem fizer o menor tempo num trajeto de 40 a 50 km no masculino e de 20 a 30 km no feminino. Qual a diferença da prova individual, contra-relógio e estrada, né? Talvez você pergunte, professor, mas lá na estrada não vence quem for mais rápido também? Sim, mas na estrada todos os atletas largam juntos. Então existe muito um trabalho de equipe. Quando as equipes, sempre quando você anda de bicicleta atrás de outras pessoas, o teu esforço é menor, tá? Você não precisa fazer tanta força daquele que vai na frente do pelotão.
Então, esse jogo de equipe acaba beneficiando alguns atletas. Na prova contra-relógio, exatamente para que não exista esse jogo de equipe, o atleta larga sozinho. Então, ele larga para fazer a disputa, 90 segundos depois, larga o próximo atleta, tá bom? Cada um estabelece o seu tempo. Aquele que for mais rápido é que vai vencer a prova. Então, pode ser que o último atleta que largue seja o que vença a prova, porque ele conseguiu fazer, no final, o tempo dele é menor do que o tempo do primeiro que largou. Mas a ideia do contrarrelógio é que o atleta faça o percurso todo sozinho na pista, que ele não tenha ajuda de outros ciclistas, ok? E daí a gente tem as grandes voltas. As grandes voltas são uma sequência de 21 disputas, 21 etapas de corridas, tá? Nas quais o ciclista com melhor tempo somado em todas as etapas é o grande vencedor. Existem três grandes voltas no Pro Tour, né? São três, as três acontecem na Europa, porque esse tipo de prova é muito popular na Europa. Então, as três grandes voltas são o Giro de Itália, o Tour de France e La Vuelta, ou Vuelta à Espanha, Volta da Espanha, tá? Então, essas três provas que compõem, né, o Pro Tour na maior competição de ciclismo de estrada. Nessas grandes voltas, existem etapas que são a maior parte, né, etapas de estrada, feitas em equipe, mas também existem etapas contra o relógio, que o atleta tem que fazer sozinho. Primeira atividade nossa, então. Embora o ciclismo seja considerado um esporte caracterizado pela competição, quais outras possíveis opções para o uso da bicicleta? Justifique a sua resposta no caderno e socialize com os seus colegas. Eu falei um pouquinho no início do nosso vídeo sobre esses usos da bicicleta, mas você pode falar aí como que você utiliza a sua bicicleta. Faça aí as suas anotações, deixa reservado para depois conversar com seus colegas, ok? Dá um tempo para vocês e a gente já volta. Fez aí as suas anotações? Você tem usado a sua bicicleta para quê? Para fazer atividade física, forma de transporte, talvez você use até para ir para a escola, ir voltar da escola. O uso de bicicleta sempre é muito bom. Eu recomendo muito para vocês utilizarem as suas bicicletas. Continuando então, gente, a gente vai falar agora do ciclismo de pista. O ciclismo de pista é uma modalidade derivada do ciclismo de estrada,
mais realizada em pistas construídas exclusivamente para essas disputas, os velódromos, tá bom? A construção tem forma oval e os extremos das pistas são inclinados para que as voltas possam ser completadas sem perda de aceleração. Nos Jogos Olímpicos e nas principais competições, a pista é feita de madeira, porém há também velódromos com pistas de concreto. Então, exatamente isso, ó, aquela ideia da pista ser inclinada e a curva ser inclinada é para que o atleta não precise diminuir a velocidade. Outra coisa interessante são essas bicicletas. Essas bicicletas da pista, elas não têm freio, elas não têm marchas, aquelas marchas que a gente conhece, tá? E elas não têm a roda livre. Então, o atleta ele não pode parar de pedalar, não tem aquele sistema na roda traseira de catraca livre, em que você para de pedalar e a roda continua a girar, tá? Ele tem que sempre estar pedalando, ele não pode parar de pedalar. Talvez você pergunte, mas como que freia, professor? Ele para a bicicleta diminuindo a velocidade da sua pedalada. Ele vai diminuindo aos poucos o movimento e a bicicleta vai parando. Perceba, se você assiste uma prova de pista, depois que o atleta passa pela linha final da prova, ele nunca para logo depois. Ele ainda dá uma ou duas voltas para ir diminuindo a sua velocidade e conseguir parar a bicicleta, tá? As bicicletas da pista não possuem freio e contam com apenas uma marcha. Devido à alta velocidade atingida pelos atletas durante as provas, o uso do freio poderia causar acidentes e apresentar grande risco aos competidores. Se houver a necessidade de frear, o ciclista precisa pedalar para trás, o que provoca a desaceleração da bicicleta, ok? Ciclismo de pista. No ciclismo de pista existem seis tipos de provas, que são, olha só, a velocidade individual, dois ciclistas disputam a prova e o primeiro que cruzar a linha final é o que venceu a disputa. A velocidade por equipe, a equipe é formada por três ciclistas no masculino e dois no feminino. A perseguição por equipe. São duas equipes com quatro ciclistas cada que largam em lados opostos da pista. Por que perseguição? Uma equipe larga numa reta da pista e a outra equipe larga na reta oposta da pista, tá? Eles começam a girar e a ideia é que uma equipe alcance a outra. Por isso, perseguição. Porque é como se uma equipe estivesse perseguindo a outra, tá? Então, eles têm uma distância a cumprir, um número de voltas para dar. Se uma equipe não conseguir alcançar a outra, se ela conseguiu diminuir a diferença entre a equipe, ela acaba vencendo a prova, né? Uma prova de equipe muito interessante, que os atletas estão sempre trocando aquele que vai na frente, porque quem está na frente cansa mais. Então, eles estão constantemente trocando o que vai na frente da equipe para que a equipe ganhe velocidade, ok? Mais três provas. O Omnium conta com seis provas diferentes. A intenção é acumular o maior número de pontos. O Omnium é uma prova individual também. O atleta participa dessas seis provas e ele vai pontuando em cada uma dessas seis provas. No final, essa pontuação toda é somada e vence o atleta que conseguiu a maior pontuação, tá? Então, o importante, se você não consegue vencer todas as provas, é pontuar bem em todas elas, né? O Madison, prova com sprints intermediários disputados em duplas. Então, num momento da prova, né, da distância, é dado um sinal que os atletas daí têm que fazer um sprint. E conforme a classificação deles, os últimos vão sendo desclassificados, né? Quem vai ficando para trás vai sendo desclassificado. E o Keirin, prova de sprint disputada por seis ciclistas simultaneamente. Essa prova é muito interessante, porque as primeiras voltas os atletas fazem atrás de uma bicicleta motorizada da organização da competição. Então, essa bicicleta motorizada, ela
começa a dar umas voltas e eles vão pedalando atrás. O que que isso proporciona? Um aumento da velocidade. A bicicleta motorizada, ela faz ali algumas voltas e ela vai aumentando a velocidade e vai puxando os atletas. Quando ela sai, os atletas já estão em alta velocidade, daí os atletas completam a distância nessa velocidade maior. Por isso, uma prova de sprint. Muito interessante, né? A velocidade acaba sendo extraordinária pensando numa bicicleta, ok? Segunda atividade nossa, então, pessoal. O ciclismo começou como esporte na Inglaterra durante o século XIX. Desde essa época, as bicicletas foram aperfeiçoadas para alcançar grande velocidade. Como são as provas do ciclismo de pista e as bicicletas? Vamos debater com os colegas e registrar no caderno como são as provas e as bicicletas do ciclismo de pista. Então agora eu quero que você faça aí as suas anotações, descreva aí algumas provas que nós vimos aqui e como que é a bicicleta de pista. E depois você pode trocar ideias com os seus colegas aí sobre as diferenças das bicicletas, das provas que nós encontramos na pista com as bicicletas e as provas que nós encontramos nas disputas de estrada, ok? Um tempo para vocês fazerem isso, então a gente já volta. Muito bem, pessoal. Então, depois que você fez as suas anotações, lembre de conversar com o seu professor aí e socializar com os seus colegas, tá bom? Então, hoje, o que nós aprendemos? O ciclismo como esporte começou a ser praticado no final do século XIX, lá na Inglaterra. As competições podem ser de estrada ou de pista. As bicicletas de pista, elas não têm freio, não têm marchas, diferente daquelas de estrada, que normalmente são as que a gente conhece mais. E o objetivo é estabelecer uma marca de melhor tempo ou menor tempo, né? Essa que é a marca estabelecida nesse esporte. Muito bem, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa aula sobre o ciclismo e fiquem animados para usar ainda mais a sua bicicleta. Um abraço para todos. Tchau para vocês.